Testamento Espiritual de São Paulo da Cruz, 18 de abril de mil setecentos e Canal Cliconde. Em primeiro lugar, recomendo-vos instantemente. O Santíssimo Preceito dado por Jesus aos seus discípulos. Nisto conhecerão todos que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Eis, meus irmãos caríssimos, o que eu desejo com todo o afeto do meu pobre coração. Quer de vós que aqui estáis presentes, como de todos os demais que no momento trazem este hábito de penitência e de luto pela paixão e morte do nosso amabilíssimo Redentor, bem como dos que futuramente forem chamados pela Divina Misericórdia a este pequeno rebanho do Senhor. Recomendo a todos. Particularmente aos superiores, façam florescer sempre mais na congregação o espírito de oração, o espírito de solidão e o espírito de pobreza. Ficai certos que, enquanto se mantiverem estas três coisas, a congregação resplandecerá como sol diante de Deus e dos homens. Recomendo-vos com especialíssimo empenho o afeto para com a Santa Mãe Igreja e a mais completa submissão ao seu chefe visível, o Romano Pontífice, rezando dia e noite, quer pela mesma Santa Igreja, como pelo Santo Padre. Procurem outros sim, quanto puderem, cooperar para o bem da Santa Igreja. Para a salvação das pobres almas do próximo, com as missões, os retiros espirituais e com as obras próprias do nosso Instituto, promovendo nos corações de todos a devoção à paixão de Jesus Cristo e as dores de Maria Santíssima. Finalmente, com o rosto em terra e com o meu pobre coração em pranto, peço perdão a todos da congregação, quer presentes como ausentes, por todas as faltas por mim cometidas no cargo que, por vontade de Deus, ocupei por tantos anos. Infelizmente, ao separar-me de vós para partir para a eternidade, não vos deixo senão os meus maus exemplos, embora deva confessar-vos que jamais tive essa intenção, mas sempre tive a peito a vossa santificação, a vossa perfeição. Novamente, pois, peço-vos perdão. E recomendo-vos a minha pobre alma para que Deus a receba no seio da sua misericórdia. Aí estão, pois, meus caros irmãos, as lembranças que vos deixo de todo o meu pobre coração. Eu vos deixo e vos fico esperando a todos no céu. Onde sempre rezarei pelo Sumo Pontífice, pela Santa Igreja, que tanto amo, e por toda a congregação, pelos seus benfeitores e por todas as pessoas pelas quais sei que devo rezar. A todos, quer presentes, como ausentes e futuros, Deixo-vos a minha bênção.